tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um Mix do Gordão. E hoje nós vamos trazer mais um sabor dela. Ela que é sensacional, ela que tem trazido sabores legais, sabores top, sabores tradicionais. Ao Shark Blue Kamikaze. Dá uma olhada no How to Pack aí, que nós vamos voltar fumando esta belezura. Shark Platinum. Como vocês podem ver, a caixinha vem toda trabalhada no prata ou no platinum, onde o nome sempre tem uma cor que arremete o sabor. Mas você deve estar se perguntando, gordão, o que seria Blue Kamikaze? Cara, conversando com o pessoal do Shark, eles me passaram que a proposta é um drink, cara. É um drink. Cheirando essa belezinha aqui, cara, eu consegui sentir um cheiro aí muito presente, um toque assim de blueberry, de blueberry, cara. Blueberry pra mim, muito presente neste drink maravilhoso. Um toquezinho mais cítrico aí que eu não soube identificar o que é. Um fumo muito top, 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 como vocês puderam conferir aí no Outback, cara. Um fumo muito top, top, top. Como vocês puderam conferir aí no Hot Pack, vale muito a pena. É um sabor muito legal, muito bacana. Dá o Shaker aí trazendo pra vocês, cara. Vale ressaltar também que o gosto é muito legal, pois se trata de um drink, cara. E todos os drinks que a gente experimenta, a gente tem aí um certo pé atrás, cara. Porque é muito difícil pra uma linha fazer um drink com tanta qualidade como tem Blue Kamikaze. Fumo top, top, top. Altamente recomendado neste canal. Parabéns ao Shark pelo belíssimo fumo. Segue a gente nas redes sociais. Encerramos mais um Mix do Gordão daquela maneira maravilhosa. Um beijo do Gordão.